João Mandi, boa noite. Boa noite. Como é que foi hoje? Foi bom, né? Eu tenho umas imagens aí que você me trouxe, não sei se foi você que me trouxe, se a produção puder largar aí pra mim, obrigado. É de São Carlos, né? Se for minha, é de São Carlos. Solta aí pra gente. Eu gostaria que... Essa daí é de São Carlos. Caraca, velho. Eu posso falar aqui? Pode, deve. Isso aí é uma... Foi feita uma matéria 15 dias atrás, isso aí tava cobrindo o piso, né? Isso. E hoje a gente retornou lá, tá cobrindo os telhados. Como tá aí, de prova. E continua subindo, né? E continua subindo. Essa é a imagem de hoje, hein? Essa é a imagem de hoje. Essa daí é bem fresquinha, de hoje. É, o campo de futebol que nós tínhamos lá, nem a trave eu encontrei mais. Entendeu? Então, as condições nossas lá são essas que estão vendo aí. São Carlos. São Carlos. Você não esteve lá embaixo, você não foi até Calama? Não fui até Calama hoje, mas há 15 dias atrás eu tive até Calama. Papagaio, Nazaré, Boa Vitória. Como é que demarcação, tá o colégio aí do São Carlos? Já chegou água nele? Não? Chegou. Encheu? Tá tudo coberto. É? Tá tomada a sala de aula, vai passar agora aí, vai passar. É uma pena. Colégio aí, que a gente te registrou. É um colégio muito bem feito. Muito bem feito. E hoje nós estamos com, inclusive, problema muito sério nas aulas, né? Daqui que a gente gostaria até de deixar essa pergunta para as autoridades. O que vão fazer com nossos alunos, as crianças que estão lotadas, jogadas aí nos colégios? Eu posso falar jogada porque eu sou prova disso, entendeu? E até quando vai ficar essa situação? Ninguém toma uma decisão, vai ficar a vida inteira lá? 20, 30 pessoas dentro de uma sala de aula com os colchão jogados no chão. Estamos então, chegando aí no colégio, né? Então isso aí é. Não, isso aí é muito dolorido para nós. Não, isso aqui já é imagem daqui, né? Isso aí, lá de São Carlos. Isso aí não é imagem nossa, não. Já não. Cortou. Não. É assim. Esse aí agora é a sim. Isso aí é lá no, na quadra coberta que estamos com as. Tirou de novo lá aí. De São Carlos. Lá de São Carlos. Inclusive tá as pessoas, os pais de família que estão lá cuidando disso aí. Eu quero pedir socorro para as autoridades, município. Quantas pessoas estão lá hoje? Município ou estado que coloca um vigia, dois vigias para tomar conta dessas coisas lá, que os pais querem vir ver a família aqui, entendeu? Quantas pessoas estão lá hoje, João? Hoje lá tem em torno de umas entre todas lá umas 80 pessoas ainda tem lá. Mais ou menos. Mais ou menos. E elas estão morando dentro do barco? Não, alguns estão naquelas balsinhas de garimpo, outras dentro do barco e alguns nas casas fazendo assoalho próximo já como do telhado. Como é o caso dessa aí, né? Próximo do telhado, né? Tem um sobrepiso. Isso. Meu amigo, você... Essa daí é a imagem de hoje. Que nós... Isso aí é o seguinte, junto com isso aí a gente tem daqui a pouco... O rio vai baixar e a gente vai ter todo esse problema para resolver.